Alternative Family Economy Society Unipessoal LDA, AFES, Serviciu Armut cu o companie Australia, Honaran Clear Waters Ocean, Celori Tehnologie Inovativă RUA, mai e Timor-Leste. Ceremonie de demonstração prática da tecnologia inovativa ruane, halau e salão fundação oriente dili, terça-feira, loron ronulo recinhito, fulan janeiro, tinané. Presidente ACT AFES, Evangelino Soares Monteiro Hatete, tecnologia inovativa ruane, se for vantagem bot, da sociedade Timor-Leste, e demonstração prática da produção BMOS Remo, nomos conectividade internet nebe laisliu. Tambane, makato instala no oferece ligação confortável no eficiente e área remota, no área nebe la ia atenção academia no governo. Ato explora estratégia colaborativa sira, hori usa tecnologia hirakne, hori beneficia mos baia sociedade. Ia com para o ensaio cooperação, companhia fez, foi minha parceira sira, mais do que Austrália, de mesma coisa, em Genona, Water King, Water Plus Australia, ini memang kalau kooperasi sama company APES, para bela halu introdusam teknologi inovatif nepe matfo Baltimore atune kita bela utiliza kuil itenenya nesikari. Entang kohi ini kita se demonstra kohi sam mat kita uzam makina nepe makina be nepe mat produs be mai husi anin, laos mai husi rayokos. Entau ne inovatif ini ke form tetebes ba Timor Leste, ke dupe tapo bombar be husi rayokos. Importante ne mak agora inovatif o kumpanya ida agora ia ne opera mutu ko kumpanya apes par bele produs be mai husi anin. Entau buat ne form tetebes ba ita, e ide selu mak internet internet kita ni kuasa ada si barbar mata mayona, makai internet kita sempre perlu pasal terus. Entah kau ni ini, kami mus, kuasa kami yang pasal se demonstra internet itu nanti lais diu rapidu, pasal terus iha iya iya mus kuasa siaran instala membayar iya nasam sanulu racing itu. Entah tamai dene maka atau habarat tempo ao qual me entrega a direita para o senhor Nebemas, o senhor Halu de Mota, o senhor Peter, nomeamos o senhor Chai, porque ele sei que é o outro, por um baita. Ao menos, ele tem mais uma carta toda a Ita Pocher Roto, para Ita Pocher ter presença hoje, né, a nessa sessão, para ver usar a tecnologia inovativa, o Nebemas, kita aku tina ni dene kita perlu bangsa ini dengan kalau ini dene mau kakar kato obrigado kwa isa bot sini reportase Novai Magno Televisão Timor Post. Janela informação ba emo roto atu ten informação atual dia kliu kita haluha hane hambutau subscribe like halo komentario no fahe tutang ba media sosial roto.